Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o novo cartão Elo Nanquim, Carmen Stephens. Meus amigos, uma loja aí de departamento lançou o cartão Elo Nanquim, Carmen Stephens e com dois acessos ao Priority Pass. E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Quem nunca ouviu falar no cartão Carmen Stephens? É uma loja aí que lançou junto com a Pefisa, Grupo Pernambucanas, o cartão Elo Nanquim Internacional. Vamos conhecer esse cartão que está aprovando geral aí. A galera está gostando do limite que vem sendo aprovado para o cartão Elo Nanquim Carmen Stephens junto a Pernambucanas, Pefisa, que controla aí esse cartão. Vamos conhecer um pouquinho do Carmen Stephens. Ele tem dois cartões aí, o Elo Mais e o Elo Carmen Stephens Nanquim. Nós vamos falar do Elo Nanquim, mas só para que você saiba, a anuidade do Elo Mais Carmen Stephens Pefisa Pernambucanas, R$ 13,99 por mês. Já o Elo Nanquim Carmen Stephens Pernambucanas Pefisa custa 12 parcelas de R$ 49,99. No entanto, caso você gaste R$ 999,90, ou seja, R$ 999,90 por mês nas lojas Carmen Stephens, você não paga a anuidade do cartão. Ou seja, para você isentar a anuidade de 12 parcelas de R$ 49,90, teoricamente você teria que gastar R$ 12.000 por ano junto às lojas Carmen Stephens, tá certo? R$ 1.000 por mês, para a gente arredondar, não tem anuidade para o cartão Carmen Stephens Elo Nanquim. Pelo valor de gastos, acaba sendo um valor baixo perante o que o mercado cobra, né? Um cartão desse tipo, mais ou menos, o mercado cobra 5 mil de gastos mensais, né? Esse, pelo menos, vai te dar, no caso aí, dois acessos no Priority Pass de graça, desde que você gaste 1.000 por mês nas lojas Carmen Stephens, tá? Então, gastou R$ 1.000 aí, não terá anuidade do cartão. É 990,90 para ser mais assertivo. Mas, nem tanto, vamos arredondar para R$ 1.000 para ficar redondinho aí para vocês, tá bom? Um serviço legal que tem aqui junto à conta digital da Carmen Stephens, que para pedir o cartão você tem que ter a conta digital, né? Você pode, antes mesmo do cartão chegar, você gerar um cartão virtual e fazer compras nas lojas Carmen Stephens, caso você queira, ou outra loja virtual, usando o cartão virtual Carmen Stephens, controlado pela Pefisa, tá bom? O cartão te dá ainda 1% de cashback em todas as compras feitas dentro das lojas Carmen Stephens, tá? Se você comprar fora da loja, não vai ganhar nada de cashback, mas se você comprar dentro das lojas Carmen Stephens, você terá então 1% de cashback, tá certo? 1% de cashback, se gastar R$ 1.000, tem isenção da anuidade, tá certo? E se gastar aí R$ 1.000 por mês, não paga anuidade no cartão Carmen Stephens e ainda vai ganhar 1% de cashback comprando dentro das lojas, tá certo? O cartão te dá acesso a dois acessos por ano, junto à sala VIP do Priority Pass. No entanto, não tem condições de ter cartões adicionais com este cartão, ou seja, somente dois acessos por ano. E se você levar mais uma pessoa com você, será descontado dos seus dois acessos, vai zerar então o seu acesso à sala VIP por ano, tá certo? Dá uma olhadinha nos benefícios que o cartão Elo tem. Corpo e mente, proteção lar criança, educação, auto, facilidade, Deezer, assistência pet, seguro de viagem, desconto em cinemas, restaurantes e muito mais vantagens com o seu cartão Elo Stephens. Eu vou deixar o link aqui que você pode ter o pré-cadastro para solicitar esse cartão ou preencher diretamente no aplicativo Carmen, cartão Carmen Stephens, solicitar por lá. Mas também você pode fazer o pré-cadastro caso queira aqui também, tá? Nesse link que vai ficar aqui embaixo do vídeo para vocês. O cartão ele vem com a tecnologia contactless por aproximação para você pagar por aproximação. Leandro, esse cartão aí, os limites que vêm sendo aprovados são legais? Olha, gente, nesse cartão Nanquim, o que eu vejo aqui no canal sendo aprovado é 5 mil, 10 mil, 15 mil, 20, 25 e no máximo que eu vi foi R$ 30.000, tá? Então o maior limite que eu vi nesse cartão Carmen Stephens
foi 30 mil reais, não mais que isso, tá? O pessoal tá gostando desse cartão? Ele vale a pena ter esse cartão? Vamos lá. Se você falar pelo limite que está sendo aprovado, e ainda mais sendo a Pefisa, né? É uma financeira que pouco conhecida pelos brasileiros, que é controlada pela Pernambucanas, é um limite considerável para o cartão que é Nankin, tá? E por ele te dar dois acessos ao Priority Pass, acaba sendo interessante o cartão. No entanto, a anuidade dele é R$12,49,90. E eu duvido que os clientes da Pefisa, clientes que pediram esse cartão, são consumidores da loja Carmen Stephens. Então o que acontece? Praticamente, ou a maioria, ou vou dizer que 99% que pediu esse cartão, não vai comprar nas lojas Carmen Stephens. Não vai ganhar cashback. E também não vai isentar anuidade. Ou seja, o cara vai pagar R$49,90 por mês para ter um cartão bom, que é o Elo Nankin, terá dois acessos ao Priority Pass e provavelmente não vai usar esses acessos, mas vai assumir uma anuidade de R$600 por mês. R$600 por mês, ele pode buscar um cartão que é muito melhor que esse cartão. Por exemplo, o Sicredi, que é 720, depende da cooperativa, 750. Com mais R$750, ele paga aí, ou 12 de 60, por exemplo, que aí está 12 de 50, 12 de 60 e terá um cartão ilimitado ao Lounge Key. Né? Ah, Leandro, mas a cooperativa pede renda. A Carmen Stephens, pela Pefisa, não pediu o comprovante de renda. Ok. Eu estou referindo que a colocação do cartão, se ele é bom ou ruim, existem outros cartões melhores que esse cartão pela anuidade que é cobrado pelo Carmen Stephens. Né? E este cartão em si, Carmen Stephens, ele foi criado para você usar ele dentro da própria loja. Tanto que os benefícios maiores, que é 1% de cashback, isenção de anuidade, estão voltados para dentro da loja. Então, isenta a anuidade se você comprar na loja e te dá 1% se você comprar na loja. Né? Então, os benefícios que vai agregar aos benefícios do cartão, os maiores estão voltados para dentro da loja. E dois acessos ao Priority Pass é uma consequência do cartão Elo Nankin que você tem. Se você tem ele, paga anuidade e você vai usar o Priority Pass, ok, show de bola. Tem nenhum problema você usar, tanto que é para usar mesmo. Né? Agora, se você pediu esse cartão simplesmente para ter o acesso ao Priority Pass, conseguiu o cartão e você acha que vale a pena pagar R$50 por mês para ter esse cartão, sem cashback, sem pontuação, aí a decisão logicamente que é sua. No entanto, se você pediu ele por causa do limite, porque ninguém te aprova cartão e o único cartão que foi aprovado foi esse, e você tem uma estratégia de criar um histórico de crédito com esse cartão, também show de bola. Agora, eu quero que você saiba que existem outros cartões melhores que esse, que não é voltado para uma loja específica e que vai te dar pontos ou cashback independente se você comprar na loja ou não, né? Então existem esses outros cartões que trazem mais vantagem para você, buscando aí uma melhor performance junto ao seu cartão. No entanto, se você tem essa estratégia de ter o cartão para criar o histórico de crédito, para tentar lá na frente pedir um outro cartão melhor em outra companhia, não tem problema algum. Agora, fica o alerta para vocês que esses cartões que é pedido sem ter o conhecimento do que é um cartão de crédito, ele pode levar você lá na frente a grandes problemas, como endividamento, risco de crédito e outros mais. Um cartão como esse, e como eu falei para vocês, ele foi criado para os clientes da companhia, né? Então, se você não é um cliente dessa loja, você não usa ele com frequência dentro da loja, ou nunca usou, nem sabe que loja que é essa, eu acho uma besteira pedir um cartão como esse simplesmente para ter um cartão Elo Nankin, tá? Existem outros cartões Elo Nankin de grandes bancos que te trazem benefícios melhores, como pontuação, cashback e isenção de anuidade por gastos mensais. Como falei para vocês, essa isenção de gastos de R$1.000 é melhor, logicamente, melhor do que dos grandes bancos, se é 10 mil para isentar anuidade. No caso desse, é R$1.000 isenta anuidade do cartão, mas tem que comprar dentro das lojas, Carmen Stephens. Tá? Então, não sei se você sabia de tudo isso que acabei de falar agora, sobre os benefícios, sobre a anuidade, sobre como isentar anuidade. Eu estou trazendo para vocês aqui em primeira mão tudo sobre o cartão Carmen Stephens, aqui pelo canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Rafael Levi, um grande abraço. Tiago dos Santos, um grande abraço. Carlos Rodrigues,
Um grande abraço, Maria Tereza. Um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.